esta é uma noite especialíssima. Nós temos a grande honra, a grande alegria de celebrar os 25 anos de Apetite Serviços de Alimentação, uma empresa que marca história no país. Mas, em primeiro lugar, eu quero dar os parabéns a você, uma mulher visionária, uma mulher batalhadora, que tem aí uma marca de quase 2 mil colaboradores, são 180 restaurantes, sendo hoje quantas e quantas pessoas, milhares de pessoas que recebem de vocês, das mãos de vocês, as refeições, o que está à mesa, o pão de cada dia. Que Deus abençoe grandemente esse trabalho de vocês e meus parabéns. Amém. Essa é a melhor forma de você começar uma conversa, não é? Julie, 25 anos de muita história, nem todas tão bonitas, tão alegres, porque nós iniciamos do começo. Viemos de pais simples e sem herança. Então, é uma história de muito trabalho. Mas, acima de tudo, somos muito abençoados em tudo aquilo que fazemos. E Deus tem nos honrado, tem proporcionado para a gente conquistas sem medida. E o nosso futuro é o que tem que ser visto agora. É um futuro de inovação, é um futuro de crescimento, onde uma empresa conseguiu se solidificar. E estamos absolutamente preparados para que o Brasil seja atendido pela Apetite Serviços de Alimentação. E que todo trabalhador brasileiro possa receber em sua mesa, na empresa em que trabalha, uma alimentação digna, preparada, com qualidade, com carinho, com respeito, com ingredientes selecionados, com tecnologia de ponta, aonde o empresário poderá se sentir seguro que tem o melhor parceiro em sua empresa. Estamos prontos, estamos preparados. O futuro é de sucesso, o futuro é glorioso e nós sabemos o quanto fizemos para que pudéssemos merecer isso. Sabemos que temos um país maravilhoso. Temos que acreditar no Brasil, acreditar no crescimento, em tudo o que ele tem para nos proporcionar. Afinal, esse é o melhor país do mundo para se viver. Na verdade, o exemplo da Márcia, ela que veio de Apucarana há muitos anos, é um exemplo assim, para todos nós que estamos aqui em Londrina hoje. Se nós analisarmos uma empresa que está entre as melhores do país, que hoje praticamente atende mais de 120 mil refeições diárias, não é? Ele está em praticamente 12 estados, só pode ser um orgulho para a cidade de Londrina e que nos sirva de exemplo para que nós possamos também dar uma continuidade a esse trabalho. A Márcia pode contar, inclusive, com todas as entidades aqui, porque eu sei que ela ainda quer crescer mais, ela necessita crescer mais e Londrina está nesse projeto. E o que nós pudermos fazer para colaborar com a Márcia, nós vamos fazer. A Márcia está de parabéns esses 25 anos, praticamente cuidando, né, assim, como uma mãe desses 2 mil funcionários. É um exemplo para se ficar e para que todos nós possamos seguir. As 13 refeições servidas lá atrás, no início da Apetite Serviços de Alimentação, se tornaram quase 120 mil refeições diárias. De Carlos, é uma alegria estar aqui com vocês, presenciando o crescimento, presenciando tantas vitórias e lutas também, tantas conquistas. Julie, você faz parte da nossa história, você tem acompanhado os últimos anos, né? Isso é muito bacana, né? Bacana é você relembrar que há 25 anos atrás nós começamos com essas 13 marmitas. E hoje a gente vê os nossos clientes participando conosco desse momento, dessa alegria. E saber que lá no início, né, como todo processo de crescimento, é doloroso, como você diz.
Nós ainda vamos crescer muito mais, viu, Júlio? Daqui 25 anos nós vamos estar aqui novamente, festejando os 50 anos, passo a passo, ano a ano, né? Mas daqueles, importante salientar que daquelas três refeições no início, nós chegamos em 97 com 2.000 refeições aqui em Londrina. Em 99, nós acabamos saindo do segmento de refeições transportadas e iniciamos as refeições administradas. E hoje nós estamos no Brasil. Atendemos da região sul, a região nordeste e estamos iniciando, Júlio, o ano que vem a região norte. Bacana você saber que daquelas três refeições, hoje nós já atendemos cerca de 100 mil, 120, 110 mil refeições por dia. E isso requer um trabalho fantástico, são 2.000 colaboradores. Determinação, ética, respeito pelo ser humano. Agora uma pergunta clichê, quais são os ingredientes, os outros ingredientes desse sucesso da Apetite Serviços de Alimentação? Esse sucesso, ele começa com um sonho. Esse sonho, ele se torna realidade com muita dedicação, com muito amor, com objetivo. Através de pessoas, em primeiro lugar pessoas, sem elas nós não podemos fazer nada. Através de clientes que acreditaram, através de uma força de vontade da nossa querida Márcia, e dedicação, aonde ela colocou não só o tempo, colocou, eu digo para você, a vida dela, dedicada à empresa. E, principalmente, atitude, que é uma palavra que nós estamos aí no dia a dia transformando essa atitude em sucesso. Apetite nos dá o prazer de 10 anos servindo alimentação para os nossos colaboradores, sempre inovando os cardápios e com a qualidade de sempre. Então, não temos muito o que falar a não ser agradecer a Apetite por tudo que ela faz por nós. A Universidade Corporativa Apetite foi fundada em 2013 e ela tem trazido vida nova aos colaboradores, aos quase 2.000 colaboradores da Apetite. Eu gostaria, Pamela, que você me falasse um pouco mais sobre os grandes objetivos da Universidade Apetite. Vocês são visionários, a sua família é uma família visionária que vem trazer mudanças, transformações, não só para Londrina, mas para todo o nosso país. Judy, é realmente isso que a gente espera com esse trabalho da Universidade Corporativa, é transformar a vida das pessoas, transformar não só Londrina, mas todos os lugares que nós estamos no Brasil, os 12 estados que nós atuamos, e fazer aos poucos uma grande transformação no Brasil. São cursos técnicos na universidade? Exatamente, nós temos cursos técnicos, profissionais, comportamentais, sempre focando no desenvolvimento do colaborador. E em 2014, até esse momento, nós já tivemos mais de 13 mil horas de formação também da comunidade. Quais são as prospecções da Universidade Corporativa para 2015, Pamela? Apetite sempre à frente, né, Julie? Então a gente já está pensando nos próximos 5 anos da Universidade Corporativa, expandir ainda mais as nossas fronteiras por meio de investimentos em estrutura física e em estrutura tecnológica para levar ainda mais para os nossos colaboradores mais capacitação, mais desenvolvimento, mais geração de renda e contribuir para a sua formação. Estamos aí há 25 anos, a Apetite, nós estamos aí há quase 2/3 junto com eles aí, uma parceria sempre saudável, alegre. Quantos colaboradores da PADO, ou cerca de quantos, são atendidos pela Apetite diariamente? 1.400 colaboradores. Vocês estão completamente satisfeitos com todo o atendimento, a presteza da Márcia Manfrim, de toda a direção? Toda a direção tem nos atendido, a equipe do refeitório, as nutricionistas. Márcia, é um prazer, você me conhece, já viajamos juntos, já estamos juntos nessa luta, aí estamos há 4 anos e meio juntos, desde que eu entrei na PADO. Gosto muito de você, sabe que você é uma parceira nossa, seus funcionários, colaboradores têm nos atendido, contente, que você seja muito feliz e que tenha mais 25 anos, mais e mais
por aí. Hoje nós estamos aqui numa grande festa, comemorando os nossos 25 anos. A Appetit, que é uma empresa arrojada, está se estruturando. Passamos o ano de 2014 se estruturando para levar até os nossos clientes qualidade e segurança alimentar, produtos específicos para o nosso segmento, comprando diretamente de grandes frigoríficos, né? Hoje nós temos dois grandes parceiros nossos, que são operadores logísticos. Um está localizado em Curitiba, o outro está localizado em São Paulo. Então, o que, que isso representa para nós? Eu tenho condições de atender qualquer cliente em qualquer ponto do Brasil através de dois grandes pontos de distribuição. Eu tenho uma missão muito agradável, que é ajudar a Appetit a reestruturar a área de operações, né? E nós vamos focar as nossas operações baseadas em três pilares, né? Que são os processos, os produtos e as pessoas. Buscando sempre a satisfação do nosso cliente e a capacitação dos nossos profissionais. E o ano de 2015 é um ano que promete muito para a Appetit. Nós estamos nessa festa maravilhosa, completando 25 anos. E a gente vai crescer muito, muito, muito nos próximos anos. Você hoje, além de vir para a festa em torno dos 25 anos da Appetit Serviços de Alimentação, você participou da convenção na Universidade Appetit. Isso mesmo, fui a primeira cliente a receber o convite e estou encantada com o que vi esses dois dias. Me conta como é que foi essa experiência, Dani. Única, porque você imagina uma convenção para os funcionários da empresa, tem um cliente lá dentro, vendo, participando e se sentindo parte da equipe. Isso não tem preço. Não é à toa que a Appetit está sempre à frente. Cinco anos para a gente marcou todo um trabalho que nós fizemos de investimento, investimentos em pessoas, investimento na estrutura, investimento em sistema. Hoje a empresa é uma empresa automatizada, uma empresa que pode se dar ao trabalho de fazer o atendimento, pode fazer um atendimento melhor. Então hoje o que nós fizemos nesse ano foi muito bom, nós tivemos um crescimento de 30%. Pretendemos no ano que vem também crescer na faixa de 25% a 30%, entrar em novos estados, privilegiar alguns segmentos importantes, como o segmento automobilístico, sucro alcooleiro, também o segmento de agrobusiness, que é muito importante para a gente. Nós temos uma vocação muito grande para essa área. E investir em pessoas, continuar investindo em sistemas, fazendo com que a nossa empresa seja referência e que esteja sempre à frente. Nosso Brasil está 25 anos existindo e com a performance que realmente que a Appetit tem, realmente ela está de parabéns. Acho que a nossa cidade de Londrina está super bem representada na área de alimentação, sabe? Eu acho que a Márcia, acho que Deus, né, continue iluminando ela, continue abençoando ela, porque realmente é uma mulher que merece. Prêmio é realmente um reconhecimento da empresa pela dedicação. Eu fico muito feliz em fazer parte dessa empresa, da história dessa empresa, apresentar na frente aqui de todo esse festejo. Agradeço a minha equipe realmente pela dedicação que eles têm apresentado, porque sem eles eu realmente não conseguiria conseguir esse prêmio. Estou muito feliz por pertencer a essa família, a Appetit. A Appetit para mim foi uma escola, aprendi muito com a Appetit. E agradeço a Deus por tudo que tem acontecido, né? Como disse a dona Márcia, passamos por um momento difícil, mas muitas coisas boas também eu passei. E eu só agradeço a Deus por tudo, né? Por o trabalho, por Appetit, né? Appetit é uma empresa abençoada e continua abençoando os funcionários.
Deus abençoe. É uma honra trabalhar nessa empresa, são 3 anos de muito trabalho, ética, profissionalismo. Eu acho que o que me faz ganhar esse prêmio é trabalhar com equipe treinada e capacitada. Eu acho que acima de tudo é ter respeito pelo profissional. Por isso que esse prêmio veio. Obrigado.